vai embora e vai me deixar. E todas as noites vou rodar, e cada tempo vou procurar. Será que ela me quer? Divina ou é mulher? Será que ela me quer? Divina ou é mulher? Deixe seu joinha, se inscreva, clica na sineta para receber as novidades aqui do canal. Te vejo no próximo vídeo do Um Tacatá.